Larissa e Jane já estão conosco. Paz do Senhor, Jane. Diaconisa-chefe também está com a gente. Iraci, Deus abençoe. Paz, meninas. Paz, Jane. Paz, Lígia. Paz, Iraci. Paz, Larissa. Paz, Lígia. Entramos mais cedo para esperar o povo entrando aí. Mas falta 5 minutos. Que pastores bonitos vocês têm, né? Vocês são uma abençoada, hein? Paz do Senhor, Jane. E daí, gostaram da pregação de dupla lá? Foi boa? Que acharam da novidade? Pregar uma pastora de dupla. Ah, tá bom. Eu sou individualista. Paz do Sermão Davi. Irmã Creida Vargas, Chapada, Rio Grande do Sul. Um abraço a vocês aí. Paz do Senhor. Essa igreja de Chapada aí tem muita história. Paz, Nora. Paz, Pastor Luiz. Olha, Lígia disse que amou a pregação de dupla. Davi deu paz também pra nós ali. Hoje eu tô enxergando até. Melhoras, minha norinha linda. Pois manda uma piscadinha pra nós, Rafa. Felipe que disse. Melhoras, filha. Brincadeira, tá? Não mato o Felipe, não. Paz do Senhor, irmão Domiro. Paz do Senhor, Domiro. Domiro sumiu, né, Domiro? Tô com saudade de você já. Pariu. Quero te ver na igreja domingo, é, Domiro? Falta 3 minutinhos. Vai dando glória aí. Oh, Domiro, amém. A Yara, paz, Yara. Paz, Yara. Tava linda domingo, hein, Yara? Parabéns. Já pegaram o copo com água? Vão pegando o seu copo com água aí. Paz, Diaconisa Priscila. Saudade de você, viu, mulher? Tava em casa hoje abençoada, nem avisou nós pra ir tomar um café. Falta 1 minuto.
Paz, Duda. Paz do Senhor, Duda. Glória a Deus. Vamos já lendo a palavra de Deus. Salmo 113, versículo 7 ao 9. Salmo 113, versículo 7 ao 9. Nossa pastora estará lendo conosco. Do pó ele levanta o pequeno, e do monturo ergue o necessitado. Ele os faz assentar com os príncipes do seu povo. Ele faz que a mulher estéril viva em família e seja alegre mãe de filhos. Louvai ao Senhor. Nós vemos na palavra de Deus que Deus, do pó, ele levanta o pequeno. E do monturo, ele ergue o necessitado e faz se assentar com os príncipes. Significa, o que significa o pó aqui? Talvez você vai se lembrar, ou vai entender melhor, se nós usarmos um personagem bem conhecido, que era Jó. Quando ele perde tudo, ele se lança no pó, e lá no pó, ele adora a Deus. Então, quando fala aqui que do pó levanta o pequeno, o pó era um estado de humilhação, onde as pessoas se prostravam no pó, jogavam o pó sobre a cabeça, num sinal de lamento e humilhação por uma situação terrível que estava passando, que estava acontecendo. E o monturo, Jerusalém tinha 12 portas. 12 portas que dava saída e entrada na cidade. E uma das portas era a porta do monturo. E o que acontecia na porta do monturo? As pessoas pegavam o seu lixo e não colocavam na porta da sua casa, porque não tinha coleta de lixo. Então, eles levavam lá no monturo. O monturo era o lixão da cidade, aonde era levado o lixo, jogado o lixo, e se queimava o lixo lá nesse monturo, nesse lugar. Então, quando Deus diz que do pó ele levanta o pequeno, ele está dizendo que do estado de humilhação, ele levanta aquele que aos olhos é pequeno, não é nada. E quando ele diz que do monturo ele ergue o necessitado, ele está dizendo que do lixo da cidade, nós sabemos, né, que muitas pessoas vivem do lixo. E vivem no lixo. Ele está dizendo, lá do lixo, eu tenho a capacidade de erguer um necessitado e fazer ele se assentar com os príncipes. Os príncipes é lugar de honra, é lugar de destaque. Ou seja, príncipes estão em palácios, não é assim? Os príncipes não estão nas casas. Os príncipes estão nos palácios dos reis. Deus está dizendo, eu pego alguém que é pequeno, que está num estado de humilhação, de lamento, de dor, que está no lixo, e eu faço ele se assentar com os príncipes. Então, é Deus dizendo que ele tem a capacidade de exaltar o homem, independente da situação ou lugar que ele esteja. Talvez hoje você está no pó, e aos olhos das pessoas, e até aos seus olhos, você é pequeno demais. E Deus está dizendo para mim e para você hoje,
que ele tem a capacidade de pegar aquele que é pequeno, aquele que está no pó, aquele que está no lixo, e colocar num lugar de honra, de colocar no palácio. Pois nesta hora, se você acreditar, se você crer, se você confiar, Deus pode tirar você do lugar de humilhação. Eu creio. Do lugar de necessidade. Eu creio. E colocar você no palácio. No palácio não falta nada. No palácio tem fartura. No palácio tem provisão. No palácio tem um rei. E ele também diz que faz que a mulher estéril, que também nessa época era um estado de humilhação total ser estéril. A mulher estéril era amaldiçoada. O povo olhava e disse: essa mulher é amaldiçoada, essa mulher é seca. Não presta, por que o marido dela não larga ela? Não serve. E muitas nem casavam e perdiam o seu casamento. Então, amados, ele diz que faz que a mulher estéril habite em família. Seja alegre mãe de filhos. Louvai o Senhor. Não há o que Deus não possa fazer por nós. Não há o que Deus não possa operar pelas nossas vidas. Por isso que nós estamos nesta campanha. Me perdoa a expressão que eu vou usar agora, mas esta campanha é para os revoltados. Que isso, pastor? Revoltados, sim, é para os revoltados. É para aqueles que olham para a sua situação e entendem que poderia ser melhor. É para aqueles que olham para a sua situação e não estão conformados com a sua situação. A Bíblia manda eu agradecer e dar graças a Deus por tudo, mas a Bíblia não me manda jamais me conformar. Pelo contrário, a Bíblia diz: não vos conformeis com este mundo. Então, amados, esta campanha é para aquele que está revoltado, que quer mudar a situação da sua família, que quer mudar a situação do seu casamento, a sua situação dos seus filhos, a situação da sua vida financeira e principalmente financeira. Porque nós estamos numa corrente chamada Jeová Jireh. E Jeová Jireh é o Deus da provisão. É o Senhor que provê e supre todas as nossas necessidades. Glória a Deus. E nesta campanha eu não pensei, eu não articulei, eu não planejei algo assim que fosse uma frase de impacto ou coisa semelhante, mas simplesmente Deus me deu algo que nunca falou no meu coração. Deus disse para mim pela primeira vez, e eu nunca vi ninguém falar isso que eu tenho falado aqui. Nunca vi ninguém falar. Pode ser que alguém fale por aí que Deus também revelou. Mas Deus disse para mim: buscar três unções. A unção da sabedoria de Salomão, porque a sabedoria não era dele. A unção da prosperidade de Abraão, porque a prosperidade também não era dele. Embora que ele saiu da sua terra rico, mas Deus o fez ser muito mais rico. Deus abençoou ele de uma forma de só em ti serão benditas todas as nações da terra. O homem que Deus disse assim, ó, quem te abençoar, está abençoado. E quem te amaldiçoar, vai estar amaldiçoado. E a terceira unção é da força de Sansão, que também não era dele. E também não era o cabelo, irmãos, a força dele. A força dele era o voto que ele tinha com Deus, de não cortar o cabelo. Mas o cabelo por si próprio não dava força nenhuma a ele. Era o voto que ele tinha com Deus e Deus deu uma unção para ele. E nós estamos nesta campanha para buscar esta força também. Uma força que nem mil homens pode segurar. Ou seja, aqueles que tentarem impedir você, você vai
passar por cima. Você vai, amados, atropelar. E eu me atrevo a dizer que se o diabo não sair do teu caminho, se os demônios não saírem do seu caminho, você também vai atropelar eles, pela força de Deus na sua vida. O diabo não vai poder contra a nossa igreja. O diabo não vai poder contra o nosso ministério. O diabo não vai poder contra a nossa família. O diabo não vai poder contra a nossa vida financeira. O diabo não tem poder, amado, suficiente para deter o poder de Deus. É Deus. Então nós estamos em busca dessas coisas para as nossas vidas. E pode ter certeza, convicção, que nós vamos receber. Deus já tem feito sinais. Tem pessoas que estão assistindo essa live aqui, ó, que receberam trabalho nela o ano passado, na mesma corrente. Glória a Deus. E esse ano, quem recebeu ano passado vai receber de novo. E quem não recebeu vai receber agora. E quem entrou nessa vez vai receber agora também, em nome de Jesus. O propósito dessa corrente é nós não acabarmos um ano sem dinheiro. Eu tenho profetizado que nós não vamos acabar o ano sem dinheiro no bolso. Se você acabar o ano sem dinheiro no bolso, é porque você não creu. Porque você está diante de dois profetas de Deus, e nós estamos profetizando que você não vai acabar esse ano sem dinheiro. Você vai ter dinheiro para fazer o que você precisa fazer, e você vai acabar o ano com dinheiro no bolso, em nome de Jesus, para a glória do Senhor. Amém? Então entenda que não há situação que Deus não possa reverter. Eu estou lá embaixo, pastor. Chegou a hora de subir lá em cima. Ei, quer uma palavra profética para essa noite? Você tem fé para receber o que eu vou dizer para você agora? Deus desceu o elevador lá no térreo para te levar para a cobertura. Eu não estou falando na campanha, eu estou falando hoje. Eu senti de falar isso agora. O elevador desceu para o térreo para buscar quem está lá no pó, para levar para a cobertura. O rei e os príncipes já estão te esperando. A mesa já está posta te esperando. A mesa já foi preparada para você, e você vai se assentar nela na presença dos seus inimigos. Em nome de Jesus. Vamos orar nesta hora. Se você crê, agarra. Se você crê, pega aí. Se você crê, diz amém, diz glória, diga para Deus alguma coisa. Vamos orar nesta hora em nome de Jesus. Senhor meu Deus e meu Pai, no nome de Jesus, nós estamos aqui no oitavo dia desta corrente. E eu te peço nesta hora, dá-nos a unção da sabedoria de Salomão. Dá-nos a prosperidade de Abraão e a força de Sansão. Deus, nos dá força para expulsar o mal que tem se levantado contra a nossa vida e contra a nossa família. Nos dá força e autoridade agora para expulsar o mal desta casa, deste casamento, desta vida, Senhor, financeira. Dá-nos força agora para dizer: sai todo mal, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, eu repreendo todos os demônios que têm trancado o caminho deste homem e desta mulher. Meu Deus, em nome de Jesus, pega aquele que está lá embaixo hoje, Senhor, e leva para cima. Em nome de Jesus Cristo, agora, para a glória do teu nome agora, eu te peço, meu Deus, dá, Senhor, a vitória para o teu povo. Dá, Senhor, a bênção para o teu povo agora. Meu Deus, em nome de Jesus, que aonde essas mãos tocarem, meu Deus, as portas se abram,
a prosperidade chegue e o milagre aconteça. Dá-nos um milagre imediato agora. Deus, nos dá, Senhor, mais dinheiro, Senhor, do que sonhos para realizar. Sim, Pai. Dá-nos, Senhor, a unção para vencermos nesta terra. Meu Deus, em nome de Jesus. Pai, aqueles que creem, meu Deus, que não termina este ano sem dinheiro, mas que o Senhor prospere a vida de cada um deles, para a Tua glória e para o Teu louvor, Pai. Em nome de Jesus. Pega na Sua mão a Sua água agora. Em nome de Jesus, meu Deus, eu ministro a unção do Senhor sobre esta água. Eu determino, Senhor, sobre esta água agora o poder do nosso Deus. O poder de Jeová Jireh. Que aquele que beber desta água seja fortalecido, seja restaurado, seja abençoado, em nome de Jesus. E que a unção do Todo-Poderoso esteja, Senhor, sobre a vida daqueles que vão beber esta água agora. Em nome de Jesus. Deus. Em nome de Jesus. Amém. Beba sua água agora, em nome de Jesus. Glória a Deus. Obrigada, Senhor. Que Deus possa te abençoar. Em nome de Jesus. Que Deus possa te dar a graça. Não esqueça dos seus pedidos. Quem for de outra cidade, de outro estado, envia para mim via e-mail que está aí fixado. Também estará na descrição do YouTube. E nós estaremos imprimindo, estaremos orando por você. Os irmãos da igreja, tragam seus projetos o quanto antes. Se você quiser trazer domingo, já pode trazer, entendeu? Com a sua carta e a sua oferta. É dando que se recebe. O mundo espiritual você dá para depois receber. Então você vai ofertar aquilo que você sentir, juntamente com a sua carta. Agora, se você não puder trazer essa semana, pode trazer na outra. Procure trazer até dia 15, por aí. Em nome de Jesus, tá bom? Amados, quem quiser também ofertar e contribuir, nós temos aí a chave Pix da igreja. Oferte, porque Deus vai te abençoar. Às vezes você está numa live dessa, você sente a graça, sente a unção e é tocado ofertar. Oferta, porque é numa semente dessa que você muda a sua história. É numa oferta, às vezes, que você abre a porta que não se abria. Entendeu? Você não precisa ofertar toda vez. Mas quando você sentir, oferte. Porque Deus está te chamando para isso. E Deus vai te abençoar. Amém? Não esqueça de compartilhar as lives. Viu? Às vezes a gente termina a live e tem poucos compartilhamentos. Se cada um compartilhar aí, a gente vai longe. Tá bom? Deus abençoe a sua vida. A pastora estava se despedindo. O Felipe estava tocando o teclado aqui para nos ajudar. Está participando aqui com a gente nos bastidores, tá bom? Paz do Senhor a todos, ficam todos com Deus e até amanhã em nome do Senhor Jesus. Um beijo, tchau. Mais um dia vencido. Glória a Deus. Entra no elevador e sobe para a cobertura. Vai embora.